Bom dia, alunos! Tudo bem com vocês? A aula de hoje será sobre a disciplina das ciências da natureza. E hoje vamos falar um pouco sobre a cadeia alimentar. Mas então, vamos recordar um pouco sobre a cadeia alimentar? Na cadeia alimentar, organismos estabelecem a relação de alimentação de um ecossistema. A cadeia é composta por produtores, consumidores e decompositores. Os produtores são seres vivos que fabricam seu próprio alimento por meio da fotossíntese, ou seja, são seres autótrofos. Os produtores são os primeiros da cadeia alimentar que não precisam se alimentar de outros organismos. Temos, por exemplo, as plantas, as algas, os vegetais. Os consumidores são seres heterótrofos, ou seja, não produzem o seu próprio alimento e por isso necessitam buscar em outros seres a energia para sobreviver. Os consumidores se dividem basicamente em três categorias, que são os consumidores primários, os consumidores secundários e os consumidores terciários. Os consumidores primários ficam sendo definidos como sendo os seres herbívoros. Os seres herbívoros são aqueles animais que só se alimentam de plantas, vegetais, são aqueles animais que só se alimentam dos produtores. Temos como exemplo a vaca. Os consumidores secundários são aqueles definidos como seres vivos carnívoros. Os seres vivos carnívoros são aqueles animais que se alimentam da carne de outros animais herbívoros, como por exemplo o leão. E os consumidores terciários são aqueles animais carnívoros que, em alguns casos, também se alimentam de outros animais carnívoros, como por exemplo a hiena. Observe na imagem o exemplo de um consumidor primário. Vemos que o produtor é a planta e o consumidor primário é a borboleta. Observe o exemplo de consumidor secundário. Vemos que o produtor é a cenoura, o consumidor primário é o coelho e o consumidor secundário é o lobo. Observe o exemplo de consumidor terciário. Vemos que o produtor é o milho, o consumidor primário é o grilo, o consumidor secundário é o lagarto e o consumidor terciário é a cobra. Decompositores. Muito importantes para o ciclo da cadeia alimentar, esses organismos se alimentam da matéria orgânica em decomposição dos seres mortos, a fim de obter nutrientes e energia. Temos, por exemplo, esses decompositores, que são os fungos, as bactérias, alguns protozoários. Observe na imagem o exemplo de decompositores. Vemos que o capim é o produtor, o consumidor primário é a vaca, o consumidor secundário são os seres humanos e os decompositores são os fungos e as bactérias. Então, essa foi a nossa aula de hoje. Bons estudos e até a próxima! Tchau!